contra Eduardo Francisco, que criou a... Espírito Santo contra Alex Nascimento, Niterói Wrestling. Nossa, tem meia hora que não dá mais tuxar e ela tá tux. Nossa, o pessoal fica falando tux, e o cara consegue inverter aí. É, gente. Se ele fizer mais dois, ele ganha. Vai, Nena! Agora, se ele perder, aí é que vai ficar dois mais. Tenta catar as costas, vale dois pontos. Calma, calma, Nena. Calma. Pega o Baixi. Deixa a luta fria. Deixa ele jogar. Projeto Força no Esporte, Presidente Naval.